Gente, começando mais um vídeo. Okay, let's get this expedition underway. Meet me at the gate. Right now, we're in Astera. If you want to go on an expedition, open your world map and choose your destination. For this expedition, we need to head to the ancient forest. We can expand expeditions as we delve further into the new world. Pretty good incentive to explore, right?
Mas que... Será que eu vou acho que ainda tá pensando no celular, né? Isso não tá. Esse vídeo foi bem interessante, bro. Gente, vamos lá. Vamos descer aqui.
Vamos descer aqui. Vamos lá. Não, deixa eu ver um brother. Não acredito, mano. Não acreditava nisso. Nem vi a vida. Vamos lá.
Valeu. Droga, ninguém vai voltar. Não acredito, gente. É inacreditável isso, olha. Ah, com vida cheia, não? Vai, cara, desce. Quem tá descendo, meu Deus do céu?
Aí eu consigo. Não tem medo. A sua tira é de vida, né? Meu Deus. Pegando cacete. Mas eu não peguei ele. Podia acabei de botar pousar a vida. Que por negócio desse, rapaz? Que demora tanto assim, brother? Você fica mais cheio dessa vez, brother. Tem que ouvir ele. Bosta, não tô conseguindo usar item. Que
Que merda, mano. Não tô acreditando nisso, ó, brother. Não tô conseguindo usar item. Uma complicação danada. Pra cima. Que droga. Não tô sabendo jogar o jogo. Essa que é a verdade. Não tô sabendo jogar o jogo. Eu tenho 8 vidas no vídeo passado. No vídeo passado eu matei um monstro com facilidade. Tem que usar o vinho aqui, bro. Ele tá morrendo. Aê, brother, peguei ele, cacete, não. Finalmente, bro, eu demorei tanto porque eu não sabia mais usar vida.
Peraí. O objetivo é voltar para a Terra, né? Voltando da base. Tem que fazer outro fast motion aqui, porque esse vídeo foi longo, brother. Novo acampamento disponível. Gente, obrigado por assistir. Deixe comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Inscrevam-se no nosso se não for inscrito. Siga-me no Twitter e Facebook e até o próximo vídeo.